Turvo, turvo, aturvo a mão do sopro contra o muro, escuro, menos, menos, menos que escuro, menos que mole e duro, menos que fosso e muro, menos que furo. Escritor, poeta, crítico de arte, biógrafo, tradutor e teatrólogo. O maranhense de São Luís, José Ribamar Ferreira, o Ferreira Goulart, morreu neste domingo, aos 86 anos. É um dos maiores autores brasileiros do século e foi eleito imortal da Academia Brasileira de Letras em 2014, tornando-se o sétimo ocupante da cadeira 37. O poeta maranhense estava internado no Rio há 20 dias com problemas pulmonares. O velório aconteceu neste domingo na Biblioteca Nacional e na manhã desta segunda-feira foi transferido para a Academia Brasileira de Letras. O corpo será sepultado no Rio de Janeiro. O poeta caxiense, o Ibson Carvalho, que esteve recentemente no Rio de Janeiro, ainda tentou visitar Ferreira Goulart. Não sendo possível devido ao estado de saúde de Goulart, conversou com a filha do poeta e deixou o seu abraço. Como ele dissera ainda à sua filha, nas suas últimas palavras com ela, dizia: leve-me à praia de Ipanema, talvez ali ele estivesse dizendo: eu quero me esvair no sal vivo desse mar, né? Para se manter ainda imenso, porque somente a imensidão do mar, do oceano, poderia abraçá-lo no minuto final, no momento final de sua estada na nossa dimensão terráquea. É uma perda que abre uma lacuna difícil de ser preenchida, não só na literatura, mas, enfim, na diversidade cultural brasileira. Mas Goulart não morreu, não morre. Ele apenas se encantou, está encantado e eternamente vivo em sua vasta obra. Ferreira Goulart tem suas raízes em Caxias pelo parentesco com o juiz Antônio Manuel Araújo Veloso. E, para quem não sabe, as obras do poeta estavam também na música popular brasileira, como lembra o radialista Lúcio Mauro. O cearense Fagner gravou algumas músicas e letras do Ferreira Goulart. Para quem sabe, a gente toca tanta música que, de repente, as pessoas não sabem que é desse grande poeta que nos deixou. Por exemplo, a gente toca a música Traduzir-se, que é com Fagner, uma música muito antiga, mas que é letra do grande poeta Ferreira Goulart, maranhense, conhecido internacionalmente, que nos deixou. Uma parte de mim é todo mundo, outra parte é ninguém, fundo sem fundo. Uma parte de mim é multidão, outra parte estranheza e solidão. Uma parte de mim pesa e pondera.